Olá, queridos! Bem-vindos de volta! Estava pensando aqui sobre a inteligência artificial. Muito interessante, né? Esse mundo novo que está avançando, tomando espaço dentro da sociedade de espaço da inteligência de redes sociais. Muito legal isso. Vamos saber peneirar, tá? Saber fazer a escolha adequada. Vamos lá para nossa revisão agora? Olha aí! A condição humana, natureza e cultura. Nós vimos que o mundo humano dos símbolos nessa temática entra a questão da antropologia filosófica, como cultura, linguagem, trabalho, consumo, lazer. São reflexões que propõem investigar o que é o ser humano. Bem interessante. Né? A cultura como construção humana. Diferentemente dos outros animais, nós saímos do universo onde apenas a natureza atua e mergulhamos também na dimensão cultural. Em antropologia, cultura significa tudo o que o ser humano produz ao construir sua existência. As práticas, as teorias, as instigações, os valores os materiais e espirituais. A diversidade cultural. Gente, isso é interessante também, tá? Saber o diferente, né? temos que estar próximo a ele. Ó. Em muitos momentos de nossa vida nos causa estranheza ver costumes de outros povos ou de pessoas diferentes de nível social. Até mesmo na, na família, ó, se tiver vários irmãos, vou colocar um olhinho para eles aqui, né? Se tiver vários irmãos dentro da mesma família, eles vão pensar diferente um do outro. Eles vão pensar diferente aquilo que os pais pensam também. Então temos que somar esses pensamentos distintos para fazer uma, uma espécie de cultura coletiva. Porque senão vai ver o diferente como um conflito. E isso não é bom. Uma nova sociedade em todos os tempos e lugares sempre ocorrem mudanças introduzidas na, de maneira gradativa, embora as chamadas sociedades tradicionais fixem hábitos mais duradouros, que é o, o conservador, organizam a vida de maneira padronizada, com estilos de comportamentos existentes às alterações. Então, há esse conflito. Então, vir aqui comigo. Nas mudanças de sociedade, veja bem a diferença na Idade Média, eu já até falei isso antes, para se conseguir um conhecimento, se em média era três anos. Hoje não, as redes sociais, as mídias, eles lançam diariamente milhares de vídeos, de informações, de textos, de conhecimento. Então muitas vezes você ganha aí na recebe no seu celular até isso, o ou tablet, o ou notebook, N informações de conhecimento, aí você pega, modifica, claro, dentro de uma regra de inserir o nome do autor, aí vocês lançam para frente. Olha só, Pierre Lévy chama-se isso de inteligência virtual, inteligência cibernética, é, ou seja, várias pessoas ao mesmo tempo estão gerando conhecimento. Aí entra também, atualmente, a questão da inteligência artificial, que ela está aprimorando muito mais ainda, facilitando a vida de muitas pessoas. Porém, há riscos no meio disso. Então, temos que analisar o que, se é, o que é bom e o que é risco. O que vai acomodar, muitas vezes, quer gerar um texto, você descobre, mas o texto tem que partir da minha ideia. Eu que tenho que. Viu que nós somos diferentes dos animais? A gente pensa, a gente reflete, a gente escreve. Se eu vou pegar na máquina algo já pronto, como que eu vou refletir? Ou seja, então, é uma crítica só para analisar, tá? não estou proibindo ninguém. Então, assim, as novas tecnologias, tecnologia, essas novas sociedades estão surgindo a todo instante. As mudanças. Então, temos que saber lidar, temos que ter pé no chão. Decidir o que é bom o que é ruim. E tomar aquela decisão adequada, tá? E agora, olha lá. Veja bem aí, ó. Atividade de sala, isso mesmo, né? Vocês não fugiram disso, não. Tá bom? Vamos lá, faça atividade e a gente volta já já. Tchau, tchau. Olá, queridos e queridas estudantes, vocês estão aí já, né? Terminaram. Agora eu vou apresentar as minhas questões. Os professores presenciais estão aí bem na espertos, olhando para ver se vocês terminaram. Inclusive, alguns já estão mandando as nossas respostas. Podem mandar as suas, tá? A gente tem dúvidas, a gente vai tentar solucionar. Vamos lá, para nossa, olha Tirando dúvidas, resolução da atividade de sala. Questão 1. Você sabe identificar o que há de comum e de desigual entre o ser humano e os animais? O que é... É o em comum o que é distinto as diferenças existem mas não estão apenas nos graus diversos da inteligência isso implica dizer que e aí qual é a resposta que você colocou aí sabe identificar as diferenças entre os animais e a gente o que tem em comum também o que, é que o texto vai dizer implica dizer lá qual é a resposta então vamos à lei a resposta é os animais permanecem mergulhados na natureza tá como eu falei para vocês um exemplo eles nascem vivem ali e morrem eles não tem nem questionamento de nada nesse meio termo só que o homem não ele é diferente ó. os humanos são capazes de transformá-lo em cultura então ele nasce ele, esse meio ele transforma ó. Ele mexe, ele questiona, etc. Faz barulho e parte. Olha só, olha, vem aqui comigo. Pode colocar outras distinções também, tá? Ó, oh, professor, os animais eles têm vivem com símbolos, ruídos. Não tem fala. Pode falar, colocar assim, vocês vão identificar. Vocês têm animais domésticos, já sabe, né? Na prática já identificar isso é legal. Coloca a opinião de vocês também, tá? Vamos lá para a questão 2, olha aí. No âmbito das linguagens dos animais, as abelhas utilizam uma espécie de, de dança para indicar umas às outras onde encontrarem o pólen. O que caracteriza um tipo de quê? Cachorro, parceria, comunicação, de mundo ou de tempo. O que caracteriza isso? viu que as abelhas elas têm uma maneira de se comunicar ali? Outros animais têm as suas maneiras, ok? E qual é o que caracteriza isso? As abelhas fazerem isso? Ela tem uma dança, né? Tem animais que fazem a dança para conquistar a fêmea. Olha só, e os pássaros eles fazem muito isso. Os seres humanos também, né? São animais racionais, pensam, refletem. E as abelhas? Qual é a resposta que você colocou? essa tá muito fácil então vamos lá acertou para comunicar gente então assim ó, ele utiliza uma espécie de dança para indicar umas às outras onde encontrar o pólen né, nas plantas na flor o que caracteriza um tipo de comunicação agora o se liga do enem gente ó, vamos se ligar veja bem vem aqui comigo o enem ele é para vocês com... Nós trazemos aqui para vocês questões que caíram em versões anteriores do Enem. E questões paralelas ao Enem. Para quê? Quando vocês chegaram no terceirão, vou falar de novo, vocês já estão familiarizados com isso. Vamos lá para nossa questão do Se Liga no Enem. Essa é do Enem de 2019. Eu coloquei algumas adaptações, tá? Ó, a, a, é espanhol. Pode perguntar aí do componente. No cultura não cabe em seus museus. Então a tradução é: Nossa cultura não cabe nos seus museus. Olha só. Produzida no Chile no final da década de 70, a imagem expressa um conflito entre culturas e sua presença em museus de corrente da. Letra A: Definição dos critérios de criação de acervos. B valorização do mercado das obras de arte, C, ampliação da rede de instituições de memória, D, burocratização do acesso dos espaços des desportivos, E, fragmentação dos territórios das comunidades representantes. E qual é a alternativa aí, gente, vocês? Vamos lá entender. Oh, o símbolo é o cartaz. Nossa cultura não cabe nos seus museus. Essa daí foi produzida lá no Chile, na década de 70. Uma imagem expressa um conflito entre culturas. Oh, nossa aula de hoje. Né? Lembra que nós falamos sobre o diferente? De aceitar e respeitar o diferente? E a sua presença em museus de decorrente da. Vamos lá. Então. Acertou quem optou pela questão a, a, definição dos critérios de criação de acervos. Tá bom? Questão número 4. Estudar a relação entre sociedade e informação em tempos de comunicação em rede, o ciberespaço, também a IA, né? Inteligência Artificial apresenta elementos fundamentais para reflexão sobre o tema agora a pergunta o uso das redes sociais entre as pessoas atrapalha ou ajuda ou ajuda a relação na relação humana e aí com certeza você já se deparou dentro de uma, de uma reunião de pessoas dentro de uma, um grupo de pessoas todo cada um o seu celular em um silêncio o barulho do celular ou a música etc já deparou com essa cena isso é comum hoje tá na nossa sociedade e aí essa questão das redes sociais ela ajuda ou atrapalha a relação das pessoas que às vezes tem momentos que você está num quarto aqui ó, de trás do, do pano, pan, aí você seus pais ou irmãs está lá no outro quarto em vez de eu levantar e deslocar até lá e conversar com você no quarto, que é dentro da mesma casa, eu acho mais fácil mandar uma mensagem. Imagine só, né? Então, isso é comum hoje, eu não estou estranhando. É, não, a minha crítica não é destrutiva, não, tá? É uma crítica só para a gente trazer à tona, provocar vocês. Essa, essa questão dentro de um grupo, é dentro de, um, de uma situação de pessoas e todo mundo com um aparelho de tecnologia estão conectados a uma rede, saiba espaço ou mexendo na IA, na inteligência artificial. Isso atrapalha a relação humana. A relação humana não pela via do da, do, do aparelho, tá? Mas estou falando assim, do eu como sempre a gente faz conversar fisicamente, né, com a pessoa, assim, cara a cara, amizade, etc. Qual é a opinião de vocês? Essa é uma resposta pessoal, tá? Qual é? Vamos mandar aí para gente. Coloque sua crítica, tá? Pode colocar. Também supostamente uma solução. Vamos lá. Olha só a resposta que eu coloquei para vocês. Resposta pessoal, gente. Na maioria das vezes, sim. Ó, eu coloquei preferir, tá? Não vou opinar pro lado nem pro outro pois corremos o risco de deixar de lado as relações interpessoais. O que, que são as, as relações interpessoais? Vem aqui comigo. As relações interpessoais são aquelas que vocês estão fazendo aí, ó, todo mundo sentado, assistindo uma aula interpessoais com vocês. Né? E depois, no intervalo, com cada um vai é, dialogar com os colegas mais próximos. Então, é nessa perspectiva, é uma relação interpessoal, próximo, sem uso de um parede é, supostamente tecnológico, né, na linha. Não, não aquela que eu dei o exemplo, né? a pessoa está no quarto, a outra está no outro, um quarto próximo e começa a digitar e mandar mensagem. Não essa relação, mas do diálogo, sentar na mesa, tomar o café junto, etc. Aí eu falo dessa relação em si, interpessoalidade. E aí, vamos lá, continuando com a resposta lá. Na maioria das vezes, sim, tá? Não todas as vezes, mas pois corremos o risco de deixar de lado as relações interpessoais, que são as vivências físicas. Deve-se buscar sempre o equilibrar, ó, o equilíbrio entre o uso do cyberespaço e a relação com o outro de maneira próxima. Então, olha só, aqui gera-se a palavra, ó, importante para o meio. Eu, eu vou verificar as respostas de vocês, de pelo menos alguns estudantes, para a gente ver a, a linha de pensamento. Né? Qual é a tua crítica quanto a isso? Devemos buscar, eu acho importante as redes sociais. Antes, no Nord, eu, na década de 80, Década de 80 e 90 eu mandava uma carta para os conhecido no Nordeste, Ceará é cinco mil, mais de 5 mil quilômetros. Era um mês para ir e um mês para voltar a resposta, por carta, tá? E hoje não, nós nos comunicamos instantaneamente. Ou seja, eu pego um aparelho, e chamada de vídeo, e os meus parentes a gente conversa como se estivesse próximo, mas tenho noção de que eles estão no aparelho ali, tá? Mas é muito interessante como a nova sociedade avançou as suas tecnologias para o bem. Olha só, eu uso para o bem nessa perspectiva. Claro que eu não vou ficar é, nessa linha de, de atitude o dia todo, eu tenho que limitar alguns momentos. Não posso ficar nas redes sociais é, mais daquilo que eu preciso, que são 24 horas por dia. Imagina eu ficar 20 horas nas redes sociais. Então, nessa perspectiva, já não é correto. Como que eu, como que eu vou me identificar dentro do de um, de um momento de existencialismo, o eu dentro da sociedade? Como que eu vou justificar a minha relação interpessoal com as pessoas? Porque eu vivo mais no mundo virtual. E temos a tendência em si, olha só, de criar se uma hiperrealidade. Já fala que é o metaverso, etc ou seja eu tenho que saber distinguir aquilo que é real e aquilo que não é mesmo que eu vou experimentar para saber o que é, é para saber se eu dar a minha opinião olha aquilo lá é bem interessante etc etc ó aquele lado negativo é isso é isso é aquilo então nós temos que vislumbrar tá encontrar o que o equilíbrio aquilo que está no texto vamos lá voltar ali o equilíbrio tá bom por isso que eu coloquei na maioria das vezes sim, atrapalha na maioria. Porque a gente temos a tendência de ficar só numa rede social. Mas temos também o, o dialogar, tá? Um equilíbrio entre o pessoal e o virtual, interpessoal e o virtual, físico entre o real e o virtual. Então a nossa aula de hoje, tá? Vamos buscar esse equilíbrio nesse meio que já estamos na nova sociedade hoje. E obrigado por ficar com a gente até aqui. Agradeço e vamos continuar construir conhecimento. Não fique só nessa aula, vão além. Grande abraço. Tchau, tchau.